Meu nome é Gleison Anderson, tenho 31 anos, falo de Caucaia, no estado do Ceará, e sou líder social do Instituto Indace. O que me marcou foi ter nascido e morar na periferia. Eu sou fruto de um projeto e acredito que os projetos podem oportunizar as pessoas a se empoderar e a ter um futuro melhor. Isso me motiva a lutar pela minha comunidade e fazer algo por eles. O nosso jovem é trabalhador, tem coragem e precisa de oportunidade para que possamos empoderar as pessoas na nossa comunidade. O meu maior sonho é transformar a vida de crianças e jovens da nossa comunidade, estimulando uma postura protagonista, incentivando e motivando elas a acreditarem que é possível realizar seus sonhos, que é possível criar novos horizontes. Juntos vamos transformar a nossa comunidade com ações culturais, esportivas e educacionais, criando oportunidades e empoderando os jovens da nossa periferia. Expandir as ações do Instituto Indace para mais três comunidades: Comunidade Vila Nova, Comunidade Itapeba e a Comunidade Ipiranga, com ações de cultura, esporte e educação. O que me motiva a participar da seleção Gerando Falcões é trazer mais oportunidade para a nossa comunidade, para que possamos aprimorar a gestão da nossa instituição, que já existe há mais de 10 anos. Através do Gerando Falcões, nós vamos poder implantar novas ações e fomentar as atividades do Instituto Indace, ampliando as ações para mais comunidades e dando mais oportunidades para as famílias e para os jovens da nossa periferia.